pessoal, estamos indo agora para uma plantação de abóbora, onde antes era plantado a batatinha, hoje está plantado abóbora. Ontem eles estavam aguando aqui todos esses bicos que estavam funcionando ontem à tarde. Os aspersores ali. E aqui então já começou. Olha aqui. Mais pra frente. Outra. Na outra leira ali. Outra. Né? Já está nascendo. Eu só não perguntei qual qualidade que é estas abóboras. Seu Deca, qual qualidade de abóbora que é essa? Sem problema, depois o senhor lembra, o senhor me fala. A gente pega a variedade de semente, mas esquece. Aí daqui para baixo aguarda onde. Agora amanhã vai varar para cima. Mas aí, ó, daqui 30 dias ela já dá corrida. Ô, seu Deca, isso aqui é plantado manualmente ou é com maquinário? Bate um pauzinho, risca. Risca com o quê? Trator? Risca trator aí. Daí bate um pauzinho e põe a sementinha. Ah. Faz um macio. Com o pauzinho faz isso? Faz uma... E vai jogando a semente? Deu a semente manualmente, dentro. Manualmente então? Aí geralmente é uma semente cada copo. Cada lugarzinho que o pauzinho pega, faz a marcação. Espaço mais ou menos 60. Centímetros de um para outro. Centímetros até uns 80, um para outro. E tem que ficar uma leira para fazer o apanhador, né? Que nem é. Tem que ter uma distância entre uma leira e outra, né? Aqui você passa o carrinho. Apanhando. Entendi. Aqui então antes tinha plantado batatinha, né? Eu tô vendo bastante batatinha aqui no chão. Isso aqui é, que tá aqui no chão, é sobra por conta de preço ou sobra porque sobra mesmo? É porque na terra quanto mais você aproveita, sobra muito porque fica muito enterrada, né? Uhum. Marca por simbão, depois vem. Mexer na terra aparece. Aparece elas, né? Então e demora dois meses para colher? O senhor falou? Um mês e pouco? É, 60 dias depois de planta. 60 dias. Essa aqui daqui 30 dias tá dando coisa. Que interessante. Ela cresce rapidinha. Mas e tem que fazer a rega, né? Regação. Pra ela dar nesse período. Aí tá jogando água aqui, tão difícil. Porque o motor de regação dá lá no batatá, tem outro motor lá no picadinho. E aqui tá jogando com a bomba do trator, subindo esse morro. Estraga o trator. Mas para pegar lá em casa um encanamento, tem encanamento esparramado em três lavouras. Aí não vem sobrar cano. Porque você vender batata ali, arrancar batata onde vendeu 25. Vocês comem cara, mas nós aqui sofre. É, então. 25 sacos ainda é a que é servida no padrão das lavadeiras. Você leva 200 sacos, aproveita 120, máximo pra dizer isso. O rapazinho arrancou 30 bega Antônio de 12 sacos, deu 180 pronta na máquina. O resto foi pro lixo. Porque só vai a 500 que a gente fala muito. O povo quer saber pele, não é qualidade. A batata, se não der uma pele de entrar no mercado com um padrão aceitável, vai tudo pro lixo. Porque o que vale hoje é a pele da mercadoria, não é a mercadoria com qualidade e saúde. Por quê? Se você planta a mercadoria, cuida bem, mas não precisa estar com tanta aplicação de veneno, você colhe a mercadoria mais fraca que a do outro. Aí não entra no mercado,
porque é mais ruim que a do próximo, fica sem vender. Então você tem que cuidar da mercadoria conforme tem saída na máquina. E quem entra na máquina lá vai ver que a metade que nós aproveita é só que entra naquele padrão de mercado. Aquelas que vai pro lixo é pra vaca. Pode olhar ali em casa, olhar pra todo lado aí, sacolão de batata. Diverso. Porco não come batata? Não é bom dar pra porco. Mas come. Mas é o gato. Pode olhar nesse espaço aí, tudo. Olha lá do que é vizinho lá. Ele tem umas 40 cabeças de criação ali, com um pedacinho de terra. É só gato com batata. Gato que era e engorda bem? Não, ele trabalha na máquina, toma conta. Batata não, que era pra nós comer, né, seu Deca? Engorda bem. Dá leite. E vai de graça pra ele, porque eu tomo conta da madeira. Vai gato. E o que planta o produtor aí? Você perde, paga rã, paga carreta e chega na marca, faz testa. A mercadoria é fraca, já ficando por hoje. E é isso que está precisando mais nós ter qualidade com uma área que tem saúde, que seja o bem dessas crianças. A nossa nação, mas você chega lá com a mercadoria que não é tratada com veneno, não vende. Porque isso aqui é pele. O povo quer saber que comprou a pele, é bonita. Mas a qualidade mas é, beleza, né? É só pele. Não tem qualidade, não tem vitamina. Você vê os tomates, você corta e ele é duro, ressecado. O que que fez aquilo? Puxa vida. Muito veneno que não precisa. E ele sem agrotóxico era mais ele... feio, mas tem qualidade, não é isso que quer dizer? Tem qualidade de mercado, mas de área de, por exemplo, eu vou levar uma mercadoria que ela é contaminada, mas é bonita. Mas é bonita. E larga a que não tem... muita beleza, mas tem qualidade. Tem qualidade. Até eu tenho um debate lá naquele canal do Boi, que eu tô vendo seguindo na como é que chama? Na televisão? É, como é que chama o canal lá? Tem muita gente vendendo a mercadoria, tapeando os freguês. Fala que é mercadoria com qualidade, que é genérico, que é bem cuidado, não tem nada. É só tapeação. Porque todo mundo está usando. Entendi. E daí nós? Vamos plantar se Deus quiser, tomando prejuízo. Mas é o que Deus deixou para nós, é o cheiro da terra. Vamos cuidar dessa mãe que ela precisa de muito mais cuidado. De muito menos veneno e que o povo tenha mais amor nas crianças que estão crescendo. Porque tanta judiação, tanta gente passando fome, tanta gente sem moradia, desempregado, e a mercadoria aqui para nós não tem saída. Não tem saída, né? Não tem valor. Não tem valor nenhum. Tá descascado. Lá na terra do café também, na região lá de Cabo do Rio Claro, tá do mesmo jeito. Eles trabalham, luta, na hora que vai para o mercado, não tem preço. A classe baixa dos produtores aqui da nossa cidade, está tudo empendurado, não tem crédito. Por quê? Você vende mercadoria, não sobra nada. Você vai comprar, tem que ter o dinheiro. Se não for à vista, ninguém pega um saco de adubo. Meu Deus, né? E os trabalhadores chegam na hora que é preciso do serviço aí, trabalha ganhando, tem que ganhar o suficiente para cuidar dos filhos. Agora você paga o salário bom dos camaradas deles, mas a dívida sobrou, porque não tirou o empate. O lucro a zero. Mas graças a Deus, o importante é a vida e saúde. E Deus cuidar de nós até nós ficar bem, né?
Não dá para acreditar que a vida é essa, né, seu Deca? Mas que bom ter vindo aqui e ver essa lavoura de abóborazinha começando a nascer. Foi bom poder registrar a colheita lá e essa que já está vindo aqui. A próxima, então, depois dessa abóbora, será o milho. O milho. Aí é o milho. Depois do milho volta a batata, é isso? Aí semeia o alto feijão. Ah, o feijão. Aí, ó. Aí nós tiramos, ó, a batata. Aqui? Tirou a broba. Essa terra aqui. E já tiramos o feijão. Entendi. Três safras, né? Agora aquela parte de lá do caminho ali, nós tiramos só a batata e plantamos o milho, olha lá. Aquele milho ali, né? Pra colher. Mas o milho tá melhorzinho de preto. Mas... É, a vida do roceiro. O que tem, infelizmente. O valor é o milho. Pensou? O milho tá R$40. Né? A turma tá de boiando aí vendendo. Vamos lá então. Vamos chegar em casa então agora. Não parece, mas agora tá bem de tarde. E o seu Deca deu uma lição para nós hoje, mais uma vez, como sempre. Nossa. De valorização da terra e da desvalorização humana. Que deixa a gente chateado é isso, né, seu Deca? Mas que Deus nos abençoe. Não, vamos subir, já está na hora de tomar um banho, jantar. E cuidar bem dessas crianças, que hoje é vocês. Amanhã é essas crianças. E que tenham uma condição de vida razoável. Pois é. Que os políticos lá em cima lembrem que a base aqui embaixo está sofrida. Tá difícil, hein? Tá difícil. Tá difícil. E a Madalena fazendo as fotografias, como sempre. E minha netinha participando dessa nossa aventura. Que linda, né? E a terra abençoada que Deus nos deu aqui. Isso aqui exige esforço, hein? Aqui o camaradinha fraco, ele não suporta o tranco aqui, não. E o que está acontecendo hoje, que os homens que estão vindo estão só se preocupando com tecnologia, esquecendo que daqui sai nosso alimento, fica complicado. Essa batata que nós brincamos aqui, o canamento veio lá de casa. De lá, Sudeco? Desceu ali, subiu aqui e desceu lá embaixo. A água daqui não dá para o motor. E aqui o nosso carrinho que nos acompanha, todo sujo de poeira, mas um companheirão. Aqui, ó. Seu Deca mostrando como é que é. Seu Deca mostrando pra mim como é que é que trabalha, gente. É tudo no braço, ó. Ele tava falando pra mim agora, pessoal, que esse encanamento que nós estamos vendo aqui, ó. Ele. Eu me lembro disso quando eu vim aqui. Essas peças que vocês estão vendo aqui, ela saía daqui, ó. Eu vou mostrar pra vocês. Passava nesse caminho aqui, ó. Atravessava tudo isso aqui. Descia aquela grota lá, subia lá e para descer lá na casa dele. Dá quantos metros daqui lá? Uns 2 quilômetros? É dois. Uns 2 quilômetros. Desse encanamento, tudo levado na mão, gente. Não tem como levar, por exemplo, no maquinário, não existe isso. E isso tudo vai desgastando a gente, vai acabando, né, seu Deca? É, graças a Deus. A Deus dando a força. É. 70 e quantos anos, seu Deca? Nós aqui. 79. Entra aqui, fala com a gente aqui. Não, eu vou fechar por aqui. Eu fecho. Pode deixar, eu fecho. Ele vai com a gente agora. Ele veio a pé, mas ele vai com a gente. 79 anos? E tô sentindo com 25 ainda. Eu respeito e honro e quero chegar lá também. Eu vou atrás. Viu? Ei, meus amigos, depois que eu passei a tarde com o seu Deca ali em cima, colhendo aquelas abóboras, nós fomos lá ver aquela terra de outras cultura onde tinha batatinha. Aí nós viemos para casa do seu Deca. Agora aqui nós vamos jantar lá no cantinho, lá, ó. Olha que belezinha, a dona Sevilha lá aquecendo ali, ó, bem no cantinho lá, ó, lá, tá vendo? Ela senta num cantinho onde ela consegue aquecer o corpo com o fogão a lenha, tá vendo? Ali tá minha esposa, minha neta. Vamos jantar, vamos jantar agora. Enquanto eles vão jantando lá, eu vou preparar, fazer uma foto aqui delas que eles pediram pra mim. Depois eu vou comer também. Você não queria comer, por quê, Dani? Você já tá muito gordinho, imagina se você não come.
Não queria comer. Eu dei a vizinha da minha bolsinha. Porque eu comecei a me chamar. Vou fazer uma foto daqui então. Vem. Vamos lá, vem no mercado. Pega a dona coisa também lá. Abaixei. Outra vez. Vai lá. Pega a dona Sevilha bem ali no cantinho. Tá quietinho, Rafaela. Jogar uma de azul. Vai lá, né? Quer aproveitar para fazer uma foto também ali? Hein, seu Deca? Vem aqui perto da dona. Aqui ali não dá pra você ficar, que ela tá num cantinho ali bem apertadinho. Mas fica pro lado da Madalena. Essa menina. Essa menina que ela é apaixonada. Enquanto eu filmo, a gente fotografa. Olha aqui. Vai fazer assim. Olha pra cá, seu Deca, dentro da lente. Olha pra cá. Vai ensaiando pra festa de casamento, 60 anos. Olha pra cá. Depois eu vou revelar, trazer pra vocês. 60 anos. Vocês não têm ela revelada, né? Ai, aí, agora pegar todos vocês aí. Janaína toma limão com café. Eu gosto também. Limão cravo, né? Uma delícia limão cravo. Com café, suco. Eu nunca bebi limão laranja. Depois de um dia gostoso como nós passamos, terminar o dia jantando uma comida dessa, gente, não tem pra ninguém, viu? E o frango caipira não tem pra ninguém também, né? O sabor dele. Pessoal aqui vem só mais no domingo para dar colheita, né? É. Os filhos vêm todo dia, cedo, de tarde. Que bom, né? Mas as noras, as filhas vêm mais de dia. Não tem água? Ela fez aqui. Passou a língua. Qual que eu passo na língua? Eu não sei língua. Não. Ai, no fogão tá no capricho. O fogo tá. Tá bom. Tá bom, tá. O registro aí tá perfeito, né? É. Quem fez caprichou, né? É.